Boa noite, irmãos e irmãs. Aqui estamos mais uma vez para mais um programa Viver em Família. Seja bem-vindo você, pai, mãe, filhos, bem-amados, que nos acompanham pelas redes sociais neste programa Viver em Família. Iniciemos o nosso programa com a nossa oração à Sagrada Família. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sagrada Família de Nazaré, fazei a nossa família semelhante a vós. Hoje, para abrir o nosso programa, nós vamos pegar uma passagem bíblica do Evangelho de São Mateus, capítulo 18, versículos 18 a 20. Diz o seguinte: em verdade vos digo, tudo o que ligardes sobre a terra será ligado no céu, e tudo o que desligardes sobre a terra será também desligado no céu. Digo-vos ainda isto: se dois de vós se unirem sobre a terra para pedir, seja o que for, o conseguirão de meu Pai que está nos céus. Porque onde dois ou três estão reunidos em meu nome, aí estou eu no meio deles. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então nós vemos que Jesus abençoa a vida conjugal a ponto de dar um poder especial para o casal que ora juntos, no sentido de que duas pessoas pedindo qualquer coisa, isso será concedido. Mas nem sempre a família ou o casal está numa sintonia a ponto de pedir alguma coisa ou estar de acordo no que pedir. Hoje nós vamos acolher para falar para nós um pouco também da vida conjugal, mas não só da vida conjugal ou da forma como eles podem ajudar na vida conjugal. Os coordenadores do movimento de irmãos da paróquia Nossa Senhora Aparecida, Juarez e Tânia. Podem entrar, Juarez e Tânia, sejam bem-vindos. Tudo bom? Shalom. Shalom, Tânia, seja bem-vinda. Podem ficar à vontade, se quiser sentar. Felicidade muito grande estar falando desse movimento que nós amamos tanto. Apesar de pouco tempo, de 2015 para cá, mas já é um grande amor da gente. Começando um pouquinho para a gente conhecer vocês e quem nos assiste também, saber quem são vocês. Fale um pouquinho do casal Juarez e Tânia. Então, eu sou Juarez da Tânia. Eu sou a Tânia do Juarez. Estamos casados há 23 anos, temos 4 filhos, 2 meninos e 2 filhas, 2 meninas e 2 netos também. Falando agora do movimento, então você disse que entraram no movimento em 2015. E já que você ia falar e eu cortei, né, para voltar na apresentação de vocês, o que é o movimento de irmãos, Juarez? O movimento de irmãos é, a partir do momento que você é inserido nele, né, no movimento, na pastoral, sem dúvida nenhuma, é um divisor de água na vida dos integrantes. Em si, como movimento, ele é um movimento que ele auxilia em todas as pastorais da igreja, né?
na paróquia. É sempre que, é claro, é solicitado, a gente está sempre disponível, né? E, digamos, o foco maior do movimento de irmãos é sobre o casal, né? Esse alicerce da família, né? Como que é o ingresso no movimento de irmãos? Qualquer pessoa pode ingressar? Depende de convite? Existe um compromisso após o ingresso no movimento? Então, o ingresso dele, da pessoa no movimento, a pessoa tem que... Como que eu posso me... Um pré-requisito? Um pré-requisito. É que seja casado, né? Casado legalmente na igreja, né? Sendo casado legalmente na igreja, ele vai fazer um retiro, né? Um retiro de sexta, sábado e domingo, que ali ele vai sentir aquele amor que a gente tanto sente que a gente não pode assim mencionar agora, né? Mas ali ele acaba vendo que ele precisa de algo mais, né? Ele precisa estar inserido mesmo na comunidade. E as pessoas que entram no movimento, elas dizem eu quero entrar ou depende de casais do movimento, ou já integrantes do movimento, convidar os casais? Então, essa é... Digamos, a maioria é por convite, né? Por convite. Às vezes, a pessoa tá vindo sempre na igreja, né? Participando das missas. Aí o casal tem alguém do movimento que gostaria de convidar você, né? Vendo aquela trajetória do casal ali, né? E também por indicação do pároco também, às vezes, né? Como muitas vezes o pároco também vê aquele casal sempre assiduamente na igreja, né? Mas tem que ter essa assiduidade na participação na igreja? O movimento de irmãos não pode ser também um movimento de resgate de pessoas que, às vezes casados, mas que não atuam na igreja, não atuam em nenhuma pastoral, e de repente o movimento convidar esse casal ou esses casais a fazerem parte do movimento e serem engajados nos outros movimentos pastorais da igreja? Sim, tem isso também, né? Eu acabei de esquecendo desse detalhe. É feito, digamos, até como um olheiro, né? Vendo esse esquisito da pessoa. Eu mesmo, quando entrei no movimento, eu não era assiduamente da igreja. Nós, né, no caso, casal. A gente, digamos, estava vindo de vez em quando na igreja, mas quando dava certo, não tinha essa assiduidade. A partir do momento que a gente... Eu fui convidado, foi, digamos para nós, foi muito gratificante, porque até então a gente não tinha se inserido em nenhuma pastoral, né? A gente gostaria de fazer, mas não tivemos esse convite mesmo, né? Numa linguagem mais técnica e mais, vamos dizer, mas um projeto fosse mais elaborado, qual seria o objetivo do movimento de irmãos? O objetivo do movimento de irmãos é sempre agregar mais casais, né? Mais casais. Esse retiro que é feito, ele não... Não que a pessoa vai seguir só o movimento de irmãos, né? Nós temos no movimento de irmãos catequistas,
da PASCOM, próprio diácono, né? É integrante do nosso movimento, né? E então esse quesito do é inserir do movimento de irmãos, é inserir as pessoas para trabalhar na igreja, né? Eu acho que uma das mais bela aquisição da igreja é isso, né? Traz o casal com amor. Porque a partir do momento que você faz o retiro, você fica diferente. É muito diferente. Então, resgatado esse casal, ele vem para outras pastorais, mesmo se não quiser seguir o movimento de irmãos, mas a gente vê o fruto ali dentro da igreja, né? Ali nas pastorais, servindo a paróquia, né? Falando um pouquinho mais do Juarez e Tânia, você disse que vocês participavam na igreja de vez em quando. A partir do momento que vocês passaram a integrar o movimento de irmãos, que vocês fizeram o retiro de iniciação, mudou alguma coisa na vida de vocês no sentido de atuação na igreja? Ah, muito, muito. Como eu falei para o senhor anteriormente, foi um divisor de águas na vida do casal. Coisas que, tipo, a tolerância do casal, ela manda muito, né? Você tolerar, você sempre tolerar o que o outro tem a dizer. Antes, não que a gente não se tolerasse, mas a gente não tinha esse entendimento, né? Agora é muito, muito, nossa, é um divisor de águas mesmo na vida de cada um que faz. Nós vamos fazer um intervalo, Tânia e Juarez. A gente já volta continuando esse assunto. Né, parece que há uma ansiedade para falar alguma coisa a mais. E eu espero que essa ansiedade, esse falar algo mais, o Juarez parece que já deu o pontapé inicial, né, da transformação na vida familiar que o movimento de irmãos pode provocar. Como deve transformar também na vida eclesial, não só dos casais integrantes ou dos casais que passam a participar do movimento, mas como participantes do movimento passarem a participar de outras atividades na igreja. Vamos voltar falando sobre isso. Vamos para um breve intervalo. Até já. Você já conhece o aplicativo da nossa paróquia? Com ele, você tem acesso a diversas informações paroquiais, como o horário das missas, eventos, fotos e vídeos, liturgia diária. Fica sabendo um pouquinho sobre as pastorais, movimentos, grupos e comunidades da nossa paróquia. Você também consegue acompanhar toda a programação da Web TV Nossa Padroeira, tem mensagens do nosso pároco e ainda fica por dentro das nossas redes sociais. O aplicativo da nossa paróquia está disponível para os sistemas Android e iOS com download gratuito. Basta você procurar na loja de aplicativos como Paróquia Nossa Senhora Aparecida, Xingu. Lembre-se que a palavra Xingu é essencial para encontrá-lo e fazer o download gratuito. Não deixe de acompanhar as nossas redes sociais e baixe o nosso app. Queridos irmãos, queridas irmãs, queridos casais que nos acompanham, famílias que nos acompanham por esse programa, voltamos na continuidade da resposta à pergunta que nós havíamos feito anteriormente. O que você tem a acrescentar, Tânia, ao que o Juarez estava dizendo? Assim, como a gente não era muito assíduo, né? Após a gente ter feito o encontro do movimento, aí nós somos convidados para sermos catequistas.
Então a gente trabalha com a catequese, né, com as crianças na catequese, e também recebemos um convite para sermos formadores de catequistas na catequese, né? Então a gente forma os novos catequistas. Então tudo isso foi através do movimento. Então, eu acho que participar do movimento, ele abre um leque muito grande para tudo na nossa vida. Eu acho muito interessante, quem tiver, né, o interesse e puder participar através de um convite, que pode ser também se fazer presente, né? A gente pode estar conversando e tá convidando para fazer parte desse nosso movimento. Os casais que entram no movimento, eles devem ficar amarrados ao movimento? Ou o movimento é tido mais como um porto seguro a esses casais que, tendo entrado no movimento, passam a atuar em outras pastorais? No momento que você entra para o movimento, você consegue entender um pouco mais o que é a igreja. E a igreja não é só o movimento de irmãos, né? Nós temos várias pastorais, então, como eu te disse anteriormente, ele abre um leque muito grande. Então, se você não se sente chamado para uma outra pastoral, a partir do movimento você consegue participar. Você pode participar da pastoral familiar, você pode participar da catequese, do dízimo, entre outros, agora a pastoral social que a gente tem também, né? Então, a gente pode estar participando de outras pastorais, com certeza. A gente não faz um encontro do movimento só para engajar no movimento. A gente faz para que seja para toda a paróquia, né? Para trabalhar como um todo, como igreja. O movimento de irmãos é um movimento... A gente sabe, por alguns testemunhos, algumas situações, que acaba restaurando relacionamentos conjugais, a vida conjugal. Ele serve apenas para isso? Ou a pessoa que fez o movimento acha que basta ou pode querer participar do movimento apenas para a restauração do casamento? Bom, na realidade, ele pode ajudar nisso sim, a você restaurar o seu casamento. Mas para nós, por exemplo, foi assim, abrir os nossos olhos com relação à igreja, com relação ao que a gente podia estar fazendo. E o movimento acolhe casais que necessitam de ajuda, né? Tanto familiar, não só como casal, mas como família, como precisando de ajuda em relação aos filhos, né? Porque hoje em dia é muito difícil, né? A gente acertar na criação com os filhos. Então a gente sempre procura dar esse suporte a quem nos procura. Como o movimento atua na vida familiar, na vida conjugal, na paróquia Nossa Senhora Aparecida? Eu acho que a atuação na paróquia Nossa Senhora Aparecida reflete uma atuação do movimento de irmãos de um modo geral na igreja. Como o movimento atua na paróquia Nossa Senhora Aparecida, como ele pode ser útil na vida familiar? Pessoas que têm problemas e que procurarem um movimento de irmãos para resolverem seus problemas na vida familiar, como o movimento pode ajudar? Então, Itamar, a questão é bem lógica. Esse casal pode estar nos procurando na igreja ou na secretaria paroquial. A gente, não necessariamente os coordenadores, mas qualquer integrante do movimento de irmãos pode sim ir lá e conversar com eles, saber a realidade deles primeiramente, né, para daí ver se estão abertos à mudança, porque isso aí a pessoa tem que estar aberta, né? Não é simplesmente, digamos, nós vamos lá e vamos resolver, né? A gente não, nem sabe do que está acontecendo, né? A gente vai procurar saber o que eles realmente estão passando. E destes, digamos, com o que eles passar, aí a gente vai tomando as devidas atitudes, né? Falando com o padre, ver se é mais profundo do que a gente pensava, né? A situação deles. Eu acho que pode sim ser muito
muito benéfico para o casal, desde que estejam abertos para isso, né? Eu falo da abertura porque eu posso contar um testemunho bem rapidinho. Eu estava uma vez construindo a casa ainda, né, amor? E chegou o pessoal para fazer as missões lá em casa. E daí, nossa, eu bem retraído, chucro de tudo, né? A Tânia falou, chegou o pessoal das missões. Eu falei, mas gente, eu tô, né, no meio de uma reforma. Mas assim mesmo a gente recebeu eles. Mas foi o Ricardo e a Vanderly ainda. Não me esqueço nunca. O Ricardo entrou, eu tudo cheio de massa, sujão mesmo. O Ricardo veio e me deu aquele abraço, assim, sabe? Um abraço de venha conosco, né? E aí eu fiquei, tipo, meio tudo sem jeito, né? Depois eles saíram de casa, a Tânia ficou meio assim. Daí eu falei, partiu, né, de mim. Eu tive essa iniciativa. Falei, Tânia, chega. A gente tem que ir para a igreja. Não dá para a gente ficar nessa água morna, né? Ir de vez em quando, só quando tipo, deu final de semana, não tenho nada para fazer, eu vou para a igreja, né? Não, a gente tem que ir para a igreja para servir. E aí, passado um tempo assim, veio o convite do movimento de irmãos, né? Daí aconteceu tudo isso. Primeiramente, as pessoas têm que estar, acredito eu, abertas para isso. Tá, se eu não me engano, o movimento de irmãos atua também, né? Ou atuava, porque parece haver uma mudança aí, no curso de noivos. Como que era a atuação do movimento no curso de noivos, na preparação de casais para o casamento? A gente fazia um encontro no curso de noivos, era no sábado à tarde, domingo pela manhã. Agora é a preparação para o casamento. Então são 11 encontros que o movimento vai fazer, e a gente vai fazer individualizado, vai ser personalizado. Então vai ser o casal de noivos e na casa do noivo ou da noiva. Não vai ser mais todo mundo junto, uma tarde e uma manhã. Então vai ser mais personalizado, para que as pessoas também, se elas tiverem dúvidas com relação ao casamento, ou dúvidas que vão surgindo conforme os encontros vão acontecendo, aí a gente pode estar ajudando eles a sanar essas dúvidas. Então foi essa mudança que ocorreu. Tá. Vocês já têm isso estruturado? Acho que vem a calhar bem a conversa que nós estamos tendo com o Juarez e a Tânia, né, em relação ao novo modo de preparação dos casais para o matrimônio. Até agora, né, até diante dessa situação, no último encontro, houve 20 casais participando, né? Então, se tratava todo mundo como um só, ou todo mundo de forma genérica, sendo que cada pessoa tem a sua particularidade, sua peculiaridade. E vocês acham que esse novo modo, sendo mais específico, mais direto com o casal, ele pode ser mais eficiente? Eu acho que de certa forma, sim. Tudo é novo, tanto para a gente quanto para o pessoal que vai participar do curso. Mas eu acredito que sendo mais personalizado, você consegue conhecer melhor a pessoa e a pessoa pode, criando um vínculo com a pessoa que está fazendo o curso, a gente consegue atender melhor a eles, né? Então será uma nova experiência. Já está acontecendo na nossa diocese, né? Então nós também vamos começar a fazer desta forma. E como vai ser isso? Que temas serão abordados nessa preparação para a união conjugal, para o casamento, para o matrimônio nesse novo método? A gente vai acabar utilizando os mesmos... A gente tem um livro específico que a gente ainda não
não pegou ele ainda, né? Nós ainda estamos, vamos fazer o nosso curso agora em abril, para a gente poder se preparar para poder fazer os encontros. Então a gente vai ter um livro, e nesse livro aqui estão todos os temas. Aí fala de família, fala do amor conjugal, fala da relação sexual entre o casal, todos os temas que a gente já abordava antes, né? Sobre o matrimônio, quando ele é válido, quando é nulo. Então todos esses temas tem dentro desse livro que a gente vai trabalhar em 11 encontros. E mais alguns também. Tá, a palavra fica com vocês para nós iniciarmos a conclusão do nosso programa. Sobre o que mais vocês acham conveniente falar do movimento de irmãos em relação à vida familiar, em relação à vida eclesial da família, ou a participação da família na igreja. Então, esse tema, movimento de irmãos, ele reflete bem o que diz o nome mesmo, né? Movimento de irmãos. Ali tem todo mundo por uma igualdade, né? E é um movimento que ele se estende para a família, porque no sentido de exalar esse amor. Você exalando o amor de Deus, tudo fica mais fácil, né? E o movimento de irmãos, ele exala esse amor entre os membros do movimento e entre as famílias, acaba refletindo na família, né? Eu acho muito benéfico dentro da família e dentro da igreja, da paróquia, né? Porque você vendo o movimento de irmãos trabalhar, qual que é, desde servir um simples coquetel ou um jantar, o amor é o mesmo, né? Você vê aquele amor de nós, né? Um modo geral, trabalhando, né? É diferente. Eu acho que você sempre colocar o amor primeiro na frente, né? E todos quem vêm trabalhar conosco quando é chamado na paróquia, vem sorrindo, né? Vem com aquele amor. E acaba exalando isso daí para os outros, né? Tipo, você está aqui no movimento que se sente bem, que é acolhedor. E daí você vai para casa, você vai exalar esse amor para a família. Não tem como. Tânia, quer acrescentar alguma coisa? Ao que nós conversamos? Bom, então, no próximo programa, nós vamos falar sobre um pouco sobre o ritual do matrimônio, preparando o casal para a vida conjugal, saber como é e o que significa cada promessa assumida, cada sim dado no momento da cerimônia do casamento. Curta a nossa página no Facebook, dê um joinha lá no YouTube. Este é o programa Viver em Família da TV Nossa Padroeira. Ficamos com esta mensagem do casal Juarez e Tânia sobre este encontro, sobre este programa, e nos preparamos então para o próximo programa na terça-feira às 20 horas. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e Espírito Santo. Amém. Boa noite. Thank you.